Eu acho que ainda não é uma boa ideia vocês deixarem ele aqui, tá? Desce. Eu não posso nem fazer bronca agora, a correção, porque eu não vi o momento que isso foi feito. Então a correção ela fica perdida. O momento que ele fica feliz, que é o momento que eu cheguei, se torna um momento ruim para ele. Tá? Correção é feita no momento que nós marcamos um erro. Depois que já está feito, vira um castigo, uma punição, porém sem funcionalidade, porque ele não entende o porquê dessa correção, tá? Eu acho que ele ainda vai ter que ficar em alguns momentos distante lá, para que depois possamos dar sequência aí na liberação do delinquente. Né, Pudim? Você rasgou a fralda da paçoca? Você não tem vergonha? Né, paçoca? Bonitinha. É isso aí, gente. Vou dar um talento aqui e vou começar a aula.